Olá, um grande abraço para você que a partir de agora nos faz companhia aqui no Tempo Esportivo. Estamos juntos mais uma vez, com muito prazer. Programa Tempo Esportivo na TV Sete Lagoas, você já sabe, canal 8 da antiga NET, né? Hoje é a Claro TV. Estamos juntos também pelas redes sociais, Facebook da TV Sete Lagoas, YouTube e pelo nosso aplicativo, aplicativo da TV Sete Lagoas, que você pode baixar aí no seu smartphone. Vamos juntos, porque nós temos muita coisa para abordar no programa de hoje. Temos aí o balanço dos jogos da Copa Libertadores da América, o Atlético, hein? Único brasileiro 100% na competição. E o Cruzeiro, que não ganha, mas também não perde. Está lá na Sul-Americana, só que o outro jogo do grupo do Cruzeiro, que terminou já na madrugada de terça para quarta, o resultado não foi bom para a equipe cruzeirense. A gente vai trazer mais detalhes sobre as duas competições. Vamos projetar também a rodada do Brasileirão, que tem América na Série B sábado, tem o Atlético na Série A sábado, domingo tem o Cruzeiro na Série A e segunda-feira a estreia do Democrata de Sete Lagoas na Série D, segunda-feira à noite na Arena do Jacaré. Muitas informações para você a partir de agora aqui no Tempo Esportivo. Eu vou fazer o seguinte, um intervalo rápido e na volta eu vou apresentar o nosso convidado e a gente vai trazer todos os detalhes. Segura aí. Aedes, o perigo está na sua casa e a solução está em suas mãos. É isso mesmo. 80% dos criadores do Aedes estão dentro das residências. Por isso, entrar nessa briga é dever de todos. Ajude a manter nossas famílias e nossa cidade protegidas, fazendo um checklist no seu quintal para eliminar água parada. São 10 minutos que fazem a diferença para a vida inteira. Mantenha sempre limpos os quintais e lotes. Evite o acúmulo de lixo e entulhos. Vire as garrafas vazias de boca para baixo. Coloque areia nos pratinhos dos vasos de plantas. Tampe bem as caixas d'água. Mantenha a piscina sempre limpa. Guarde os pneus velhos em local coberto e seco. Ao perceber os sintomas mais comuns da dengue, procure logo uma unidade de saúde perto de você. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. No Brasil, milhões de pessoas que precisam não têm acesso a absorventes. Vamos mudar esse ciclo? Programa Dignidade Menstrual. Se você recebe até R$ 218 por mês, agora é possível ter acesso a absorventes gratuitos no Farmácia Popular. Basta ter CPF, cadastro no CadÚnico e gov.br e emitir autorização no Meu SUS Digital. Programa Dignidade Menstrual. Um ciclo de respeito. Ministério da Saúde. Brasil. União e Reconstrução. Essa não precisa ser a sua história. Acesse aa.org.br e peça ajuda. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência.
acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do César. Pressa. Quando ela bate, o que se quebra é a vida. Álcool. Uma grande dose de perigo no seu caminho. Distração. Esse desvio só pode conduzir ao desastre. Velocidade, embriaguez e uso do celular são as três maiores causas de acidentes e mortes no trânsito. Por isso, respeite os limites de velocidade. Se beber, não dirija. Nunca use o celular ao volante. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Nós estamos de volta, hein? Estamos de volta, estamos ao vivo aqui na TV Sete Lagoas. É o nosso encontro diário, né? Sempre ali por volta de 11h15 da manhã, ao vivo, com reprise também diariamente às 7 da noite. Participe, interaja conosco, nosso WhatsApp está sempre liberado para você, 31DDD de Sete Lagoas, 999-86-5732, é o Tempo Esportivo. Bom, tem um recado aí, hein? Vamos falar de educação de nível superior, de altíssima qualidade. Vamos falar da Faculdade Uninter. E quem chega para dar o recado é o diretor, o professor mestre da Faculdade Uninter, parceiro Avance aqui em Sete Lagoas, Carnot Guedes. Vamos ouvi-lo. O que eu tenho para falar de faculdade? Você que não tem a sua faculdade, que não formou-se no curso superior, eu recomendo que faça. Esse hoje é um grande diferencial dos profissionais qualificados com curso superior para que ele se alavanque na sua profissão. E aqueles que já têm o seu curso superior, que ele torne especialista e mais especialista ainda, fazendo um curso de pós-graduações. Hoje nós temos mais de 400 pós-graduações. E a nossa modalidade é a distância. Você estuda e faz o seu horário que você pode se qualificar. Esta é a Universidade Uninter e Faculdade Avance de Sete Lagoas. Valeu, valeu, professor Carnot Guedes, sempre conosco aqui no Tempo Esportivo. E agora eu passo a bola para o comentarista, nosso parceiro do programa de hoje, o jornalista Sérgio Moreira, mais uma vez aqui no Tempo Esportivo, está em BH participando, interagindo com a gente. Ô Sérgio, estou aqui, rapaz, pensando o que é que nós vamos ter aí de desfecho esse ano, hein? É o Atlético na Libertadores, semana que vem é o Atlético na Copa do Brasil, é o Cruzeiro na Sul-Americana, Brasileirão bombando. É jogo que não acaba mais, hein, meu amigo? Um grande abraço. Um abraço, Vilaço, um abraço, amigos da TV Sete Lagoas, ao nosso amigo Santiago e a todo mundo, né? E a, o YouTube, a rede Sete Lagoas vai para o mundo. É muita emoção, igual a gente sempre comenta, né? Emoção até o final. Agora, o que me chama atenção é... A gente que vai ao estádio, o estacionamento está ficando muito caro mesmo. Se você colocar no papel, ó, o Atlético jogou contra o Criciúma, foi R$100. Jogou contra o Cruzeiro, R$120. Jogou contra o Peñarol, 120. Vai jogar contra o Sport na próxima quarta-feira, mas 120. Só aí eu fiz a conta com meu filho ontem, quase R$500 só de estacionamento. Acho que tem que ser pensado. Sabemos que o Arena MRV, eu estou entrando nesse detalhe de números, porque a Arena MRV, ela terceirizou, né? A parte de alimentação, a parte de estacionamento, etc. O Atlético Arena ganha 30%
em cada venda, seja de picolé, de cachorro-quente, estacionamento. Mas o estacionamento está ficando muito caro, é o que a gente mais escuta nos comentários lá. O ticket médio, até que em média de 50, 60 reais, mas o estacionamento é muito caro. Agora é o seguinte, o futebol é uma caixinha de surpresa. Você viu a declaração do Cássio, 12 anos de Corinthians? O time está ruim. Mas o Cássio, o Vilaça, você está falando Atlético Cruzeiro, mas o Corinthians está também numa situação lá embaixo. E ontem ele entregou o boné. Está tipo o Cabral no Cruzeiro. Se eu estiver atrapalhando, me tira do time. Você acha que está chegando nesse limite que o jogador já está sem paciência? Acho que o caso do Cássio, né? O Corinthians perdeu lá na Sul-Americana para o Argentino Júnior. E já é um goleiro consagrado, independente financeiramente, vai indo. O cara acho que fica meio de saco cheio, né? E o time do Corinthians é muito ruim. Contratar, gastar, estão lá endividados e o time é muito ruim. Então, acredito que tem a ver com isso também. Mas, ô Sérgio, eu vou chamar os lances aí de Atlético e Peñarol, porque nesse meio de semana a gente está vivendo aí os jogos, né? A emoção da terceira rodada da Copa Libertadores da América, estamos na fase de grupos, e o Atlético conseguiu a terceira vitória, é o único brasileiro com 100% de aproveitamento, tem a melhor campanha, né? É o líder do Grupo G, 9 pontos, se ganhar a próxima rodada lá na Argentina contra o Rosário Central, já se classifica, porque no outro jogo do grupo, lá na Venezuela, Caracas e Rosário Central empataram em 1-1. Então o Atlético está folgado na liderança, tem 9 pontos, os outros times estão lá embaixo, né? Peñarol, Rosário Central, o Rosário tem 4, o Peñarol tem 3 e o Caracas tem apenas 1 ponto ganho. Mas vamos chamar os lances desse jogo na Arena MRV? Atlético 3, Peñarol 2. Aconteceu de novo. O time faz um primeiro tempo muito bom e depois cai de intensidade na etapa final. Veja que o Atlético chegou a fazer 3-0, né? O Gustavo Scarpa foi o destaque do time, 2 gols, teve o gol do Paulinho. No segundo tempo, tomou 1, tomou 2, e se não é a trave, tinha tomado o 3º também. Isso aconteceu já com o Gabriel Milito, me parece que é a 3ª ou 4ª vez que acontece isso. Hoje até eu recebi uma mensagem, o torcedor falando assim, primeiro tempo do Atlético parece o Manchester City, segundo tempo parece o Patrocinense. Difícil. Será que é o preparo físico, Sérgio? O que você pode nos falar sobre essa atuação do Galo diante do Peñarol? O Milito, o esquema tático dele, tático mesmo, que ele é treinador, ele tem as táticas dele, já demonstrou, é o início, é aquela coisa assim, que sufoco, olha aí esse gol do Paulinho aí, é um sufoco, é uma marcação, é a surpresa do Batalha de novo, de zagueiro, às vezes achou que o Batalha deve, né, melhor do que jogar no meio de campo, mas o início do Atlético e os outros times estão sentindo, como Cruzeiro, os 3-0, né, no sábado passado, ontem 3-0 novamente, né? Na terça-feira, 3-0 no início. Mas depois, será que dá um relaxamento nos jogadores? Vamos usar esse termo também? Porque, olha, uns gols bobos, vamos dizer assim, né? Toca para lá, toca para cá, parece aquelas jogadas de totó, né? De bibolim, que um bate no outro e a bola entra. Porque no primeiro tempo o Everson não tinha feito nenhuma defesa, mas não sei, eu acho que usar esse termo relaxamento não. Pode ser preparo físico também. Porque o jogador não é máquina, né, Vilaça? Jogou final contra o Cruzeiro, que foi campeão, depois jogou contra o Criciúma, depois já foi jogar contra o Cruzeiro de novo, foi jogar contra quem que jogou... jogou fora aí. É tanto jogo que a gente esquece. É um jogo atrás do outro.
E a preparação física? Tudo bem, nós estamos em abril, né, meu amigo? Abril. Se somar tudo, o Atlético, me parece, já jogou 16 ou 17 partidas. Mas tem que ter rodízio. Será que no domingo, ou no sábado, quando Cuiabá lá, aquele calor de Cuiabá, vai ter rodízio? Vão aproveitar alguns reservas para entrar? O Milito ainda não tem confiança em todos, né? Porque eu acho que ele já achou. Os 11 ele já achou, né? Colocando Batalha de zagueiro, Zaracho, Scarpa, Hulk e Paulinho. O meio é Alan e Otávio. Agora, como está jogando bola o lateral esquerdo, Arana? A gente que gosta do futebol, gosta do bom futebol, de um jogador diferenciado, aí analisa para cá, analisa para lá os jogos. Será que o Filipão, conhecendo o potencial do Arana, não viu que ele estava não deixando o Arana passar do meio de campo? Hoje o Arana é uma pedra preciosa dentro do esquema tático do Atlético, junto com o Scarpa. Arana pela esquerda e o Scarpa pela direita. Aqui, ô Sérgio, o técnico Gabriel Milito, que dentre as falas dele, né, houve esse questionamento dessa mudança. O time está muito bem, vai para o vestiário e parece que é outro time no segundo tempo. E isso custou, por exemplo, a vitória contra o Criciúma. Isso custou, por exemplo, naquele primeiro jogo da final do Campeonato Mineiro, a vitória contra o Cruzeiro, né? O Cruzeiro conseguiu buscar um empate. Quase aconteceu contra o Rosário Central. É que o Atlético ainda conseguiu fazer o segundo gol no fim e ganhar. E vem acontecendo com muita frequência essa queda de rendimento. Bom, falar de desgaste, mas todos os times estão jogando há 3, 4 dias também, a cada 3, 4 dias. Enfim, vamos ouvir o Milito, o Paulinho vai falar também. Milito, Paulinho, boa noite, Cláudio Rezende, da Itatiaia. Queria que você nos destacasse, Milito, a diferença no Atlético muito bem no primeiro tempo, 3-0, depois sofre no final da partida. Se você conseguiu detectar, foi algo anímico ou questão física também pode ter pesado. Ô Paulinho, mais um gol Libertadores e um gol ali que mostra um pouco o estilo, né? Você marca a saída de bola junto com o Hulk, consegue fazer a interceptação e mais um gol para a sua conta na Libertadores. Bueno, sí, el primer tiempo fue un primer tiempo muy bueno, muy bueno. El comienzo del segundo tiempo también. Pudimos marcar la diferencia haciendo el tercer gol y a lo mejor jugar el resto del partido con más tranquilidad. Pero es Copa Libertadores, teníamos delante a Peñarol, un equipo uruguayo. Todos sabemos la mentalidad de los equipos y del uruguayo, de los equipos uruguayos y de los jugadores uruguayos. No se entregan tan fácil. Se animaron con el 3-1, nos metieron rápidamente el 3-2 y ahí tocó sacar adelante el partido. Ya no tuvimos tanto el control con la bola y bueno, tocó replegarnos para conseguir la victoria, que en definitiva era lo que queríamos. Creo que tiene que ver mucho más con una cuestión anímica de la confianza en aumento de Peñarol a partir de los descuentos y el temor de parte nuestra a que nos empataran. Básicamente considero que pasó por ahí. Pero supimos soportar, supimos sufrir y sacamos adelante un partido muy importante. Jugamos 3 partidos, tenemos 9 puntos, ganamos los 3. Era importante y necesario ganar hoy. Boa noite, Milito, aqui... Para falar, Paulo. Perdão. Bom, boa noite. Primeiro, fico feliz, né, com mais um gol. Acho que o mais importante foi a vitória para nós, num jogo extremamente difícil. É claro que a gente impondo o nosso ritmo no primeiro tempo, a gente conseguiu fazer com que o jogo ficasse um pouco, né, mais fácil para a gente. Mas é claro que a gente trabalha e tenta impor tudo aquilo que a gente vem fazendo no dia a dia. E o gol foi algo do que vem também, é fruto do trabalho. A gente trabalha bastante aquela marcação ali, aquela indução dos zagueiros. E eu fui feliz em roubar a bola e ampliar o placar.
Bom, sábado, às 18h30, o Atlético joga na Arena Pantanal contra o Cuiabá, né? A quarta rodada do Brasileirão. E depois, na terça-feira, só 3 dias, vai ser na véspera do feriado, 1º de maio. Atlético e Sport Recife, aí é jogo da Copa do Brasil, o jogo será em Belo Horizonte, depois o jogo de volta lá em Pernambuco. Essa sexta-feira o Sport até vai jogar pela Série B, eu quero assistir esse jogo do Sport, que é um time que a gente não tem visto jogar, né? O Atlético vai enfrentar lá o atual campeão pernambucano. Então é isso, Cuiabá sábado e o Sport terça-feira. Em termos de Libertadores, agora só na segunda semana de maio, e aí o jogo é na Argentina, contra o Rosário Central. O Rosário foi punido pela Conmebol, aquele problema, aquela briga lá no jogo diante do Peñarol. Então não haverá presença de torcida, portões fechados para Rosário Central e Atlético. É a sequência do Galo. Algo mais sobre o Atlético antes da gente passar para a Sul-Americana, ô Sérgio? Até que enfim, a Conmebol não demorou a julgar aquela bárbara lá no estádio, né? Jogador tomou pedrada, foi parar no hospital, torcida foi agredida. Agora, lamentável também, né, Vilaça? 3 torcedores do Peñarol foram presos em flagrante pela polícia por aquele famosa macaquito, né? É, imitando macaco contra os torcedores do Atlético lá na Arena MRV. Felizmente, a PM chegou na hora, estavam lá e pegaram em flagrante. E os caras foram para o Chilindró. Espero que estejam lá até agora, porque não tem que passar pano na cabeça desses caras, não, meu amigo. O sul-americano, ele acha que o Brasil é o país do sem lei, sei lá. Porque só contra o brasileiro, né, cara? Só contra o brasileiro, seja argentino, uruguaio, chileno, equatoriano, peruano, tudo contra o Brasil de macaquito. Felizmente, a polícia militar estava no estádio lá, dando segurança para eles, e eles viram os caras imitando macaco na arquibancada. Ou seja, bem feito. Tomara que a lei que dá em Chico dê em Francisco. E agora nós vamos falar, então, de Copa Sul-Americana, porque o Cruzeiro também jogou nesse meio de semana, foi ao interior do Chile. A gente tem alguns lances aí, foram pouquíssimos lances, né? O jogo ruim, gente. Unión La Calera 0, Cruzeiro também 0. Terceira rodada, grupo B da Copa Sul-Americana. E um detalhe, viu, Sérgio? Eu até achei que o Cruzeiro teve a bola do jogo no primeiro tempo. Rafael Papagaio perdeu um gol inacreditável. Mas no segundo tempo o jogo foi mudando. E o La Calera, quando ele começou a perceber que o bicho não era tão feio, ele começou a dar as cartas. Olha esse gol que o Papagaio errou. Olha isso aí, gente. Olha isso. E aí, no segundo tempo, o La Calera até criou algumas chances. No final, 0-0, o Cruzeiro chega a 3 jogos, 3 empates, 3 pontos, e é o terceiro do seu grupo. Vai ter que fazer um retorno aí, ganhar pelo menos uns 2 jogos para tentar a classificação. Jogos em casa, né? Tem isso também, 2 jogos em casa, quanto o La Calera e o Milionários. Agora é o seguinte... Universidade Católica, Milionário foi aquele também 3-0 e... Então vai jogar lá, é. Agora é o seguinte, o Vilaça e amigos estão nos acompanhando. Vamos falar sério, a torcida do Cruzeiro e a imprensa que cobre o Cruzeiro, eu acho que já o copo já entornou, eles não estão tendo mais paciência não. Querem que algum dirigente fale verdade, que o Ronaldo, dono da SAF do Cruzeiro, apareça, só não vem aqui, pega o avião, senta lá no camarote dele, vai embora, vira as costas. Ninguém sabe o que está acontecendo. O time lá da Arábia pediu 10 milhões, anota, Vilaça, 10 milhões de euros pelo...
Matheus Pereira. Aí estão falando que o Pedrinho pode comprar. Agora o Pedrinho comprando ele já é mais uma cota que o Pedrinho está investindo na SAF do Cruzeiro. Aos poucos, daqui a pouco o Pedrinho já vai ter 30% dos 90 que o Ronaldo tinha. Então já passa o Ronaldo a ter 60, o Pedrinho ter 30 e a associação ainda tem 10%. Ou seja, será que o Pedrinho vai ser o dono da SAF do Cruzeiro? O Ronaldo, aos poucos, que é o comentário que a gente escuta, parece que não colocou ainda o dinheiro dele no Cruzeiro. É o que a gente escuta. Porque a documentação da SAF de qualquer time, está acontecendo isso no Vasco, o Pedrinho, ex-jogador lá no Vasco, é o presidente do Vasco Associação. Ele falou que ele não conhece o documento da SAF 777 que comprou o Vasco. E aqui também os conselheiros não conhecem. Como não conhece do Atlético também? Isso é uma... A SAF é uma... O Textor no Botafogo, a SAF é uma coisa muito fechada. Mas aqui no Cruzeiro parece que está tendo uma tudo dentro do cofre, que ninguém sabe o que tem lá dentro do cofre. Não é igual o Ronaldo falava no início, todo mundo assustou, que ele chegava de manhã lá na toca, abriu uma gaveta, saiu um processo, saiu no que, não sei o quê. Eu vi uma entrevista do Mano Menezes, esse dia para trás, num programa lá no Rio Grande do Sul, né, que ele é gaúcho, está morando lá. Ele falou que a Copa do Brasil de 2017, 18, aquilo maquiou já a crise que estava dentro do Cruzeiro. Eu analisando, foi verdade, porque o time já estava numa crise danada. Usar aquele dinheiro, que era uma bolada, né, para quem ganha a Copa do Brasil, maquiou, depois estourou o negócio. Ele falou isso. Hoje, segundo ele, cerca de 100 funcionários, ex-jogadores e técnicos estão na justiça contra o Cruzeiro. Um valor, assim, exorbitante. Agora, como que vai ser pago isso? O dia o diretor do Cruzeiro, se eu não me engano, o Pedro Martins, falou que os três maiores salários de jogadores do Cruzeiro são de ex-jogadores, são dívidas que eles têm que pagar todo mês. Será que o time aguenta isso? É, agora, ô Sérgio, a torcida do Cruzeiro, ela vai ter que... Não vai adiantar, tá? Bom, pode protestar? Pode, é direito dela. Mas... Ah, tem que contratar. As janelas estão todas fechadas. Agora só em julho. Os próximos 3 meses é o que tem aí. Cada time é o que tem aí. Não tem jeito. Então, o Matheus Pereira vai definir isso aí até julho, né? Mas o Matheus Pereira já está no time. Olha o problema. Haverá um grande investimento para manter um jogador que já está no time. E o Cruzeiro precisa de mais. Está na cara que precisa de mais contratações. E agora, de onde é que vai vir esse dinheiro, eu não sei. E aí outra coisa que eu quero te falar é o seguinte, o Cruzeiro vem trocando de técnico desde o ano passado, saiu o Pepa, aí veio um outro treinador que eu esqueci o nome, depois veio aquele Zé Ricardo, depois o Paulo Autuori que salvou o Cruzeiro do rebaixamento, aí veio o Larcamon, que parecia que estava até fazendo um trabalho razoável, perdeu a final do Campeonato Mineiro, já demitiram o Larcamon, aí vem agora esse Fernando Seabra, que pegou uma bomba, tá? Uma situação difícil também, porque também... manda o Seabra embora, mas e aí? A cada mês vai mandar um treinador embora? Aí tem um jogo domingo contra o Vitória, no Mineirão, 4 horas, né? Campeonato Brasileiro. Já disseram que se o Cruzeiro perder pro Vitória, ele pode cair. Ué, peraí, ué. Vai trocar um técnico por mês, ou seja? Ué, mas é aquela coisa... Você me desculpa... Tá uma zona lá, porque ninguém... Tá uma zona. Vamos usar esse termo chulo. Porque, ó, Ronaldo não aparece. Pedro Martins fala só bobagem. Aquela, depois que ele falou que ele lá, Carmon, ia cair mesmo conquistando o Mineiro, o cara deu coisa.
O assunto agora, o Cabral foi embora, trouxeram o terceiro goleiro do Grêmio. Todo mundo está assustado, porque dizem que tem mais de um ano que não joga, que não joga, né? É, esse Matheus Pereira, o Vilas, assusta a gente, que o futebol, lógico, movimenta muito dinheiro. Dizem que ele ganha 2 milhões de reais. 1 milhão, o time lá da Arábia paga. E outro 1 milhão aqui, o Cruzeiro. Quando ele vier, será que o Cruzeiro vai desembolsar 2 milhões de reais para continuar com o Matheus Pereira? Tem tanto dinheiro assim? Devendo tanto que deve? Então, assim, acho que faltou planejamento. Você falou uma coisa, passaram 6 técnicos durante a SAF do Cruzeiro, do Ronaldo. 6, né? O Seabra foi embora em fevereiro, chamaram o Seabra agora em abril. Olha que coisa mais maluca. O torcedor do Cruzeiro, a gente que acompanha, já tá com o saco cheio, cara. Já chegou aqui, ó. Todos que gostam de futebol já chegou no limite, acho eu. Porque a torcida exige muito mesmo. A torcida estava acostumada a ganhar títulos. Agora o assunto é esse. O título do Cruzeiro é continuar na Série A. Será que isso vai até quando, Vilaça? Até quando? Ah, o título do Cruzeiro é continuar na Série A. Não pode, né? Um time grande como o Cruzeiro não pode ficar só pensando nisso, continuar em Série A. Ter ambições maiores. E aqui... tem jogadores para falar, o técnico Fernando Seabra também, a repercussão desse empate do Cruzeiro lá no Chile. Vamos ouvir. Seabra, foram várias alterações hoje. O que foi desgaste, o que foi opção técnica? Na verdade, todos foram desgaste, né? E opção técnica foi pelas entradas daqueles que entraram, né? Mas todos que saíram estavam extremamente desgastados. Então eles precisavam de um refresco nesse sentido para poder se recuperar e para poder estar em condição competitiva no próximo jogo. La Calera jogou na sexta-feira, não viajou. Tinha mais tempo de preparação, descanso de preparação para esse jogo. O Vitória, na semana passada, não jogou no meio de semana. Teve uma semana inteira de preparação para o jogo contra o Bahia. E nessa semana eles têm a semana inteira de preparação também para o jogo contra o Bahia. Então a gente buscou uma estratégia que pudesse colocar a gente em uma desvantagem menor em relação aos dois adversários. Né? Então a estratégia está em andamento e a gente espera conseguir ter um desempenho melhor contra o Vitória. Seabra, 3 empates na Sul-Americana. Como faz para também convencer o torcedor que tem confiança para que esse time vai conseguir se classificar? Como mobilizar esse grupo também para essa classificação? Porque vai ficando difícil, né, esse grupo B. Nós precisamos de vitórias, né, em qualquer competição. E a gente tem 3 partidas, a gente depende só da gente, a gente tem 2 jogos em casa. A gente tem que valer o mando no nosso campo, né, o gigantismo do nosso clube, da nossa torcida, e ir com mentalidade de jogos decisivos para buscar a classificação. Seabra, quando... lembrando que no outro jogo do grupo, o Universidade Católica venceu o Alianza lá na Colômbia, né, por 3-1. E aí o Católica já foi lá para 7 pontos. E o Cruzeiro tem 3, né, e o La Calera tem 4. E aquele time da Colômbia que empatou com o Cruzeiro aqui só tem aquele ponto, o Alianza, 1 ponto. Aliás, é lá que o Cruzeiro joga a próxima, daqui a 2 semanas. Tem que ir lá na Colômbia e ganhar esse jogo, para decidir depois em casa. Né? A Sul-Americana é diferente da Copa Libertadores, classifica só 1 por chave. A Libertadores classifica 2, né? Só classifica 1. E o segundo da Sul-Americana vai para o play-off contra algum terceiro da Libertadores. Olha que loucura. Olha a pressão. Olha a pressão. Vitória tem que estar na cabeça desses jogadores para domingo. Agora, será que a torcida vai ter paciência? Aí fica aquela interrogação, né, Vilaça? Verdade. Gente, um rápido intervalo. Na volta, vamos falar da Série B e da Série D. Tem democrata em campo aí. Segura aí que o Tempo Esportivo volta já.
O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. A sífilis não escolhe idade, gênero ou classe social. E sem tratamento pode gerar graves riscos à saúde. Mas há uma maneira simples de preveni-la: o uso da camisinha, masculina ou feminina. Por ser uma infecção silenciosa, o seu diagnóstico pode ser confirmado pelo teste rápido. E o tratamento já pode ser iniciado logo em seguida. Procure uma unidade de saúde mais próxima ou o Centro de Testagem e Aconselhamento e faça o teste. É rápido, sigiloso e gratuito. No caso das gestantes, deve ser feito o pré-natal. A sífilis também pode ser transmitida para o bebê durante uma gestação ou parto, se a mãe estiver infectada. Acesse setelagoas.mg.gov.br e confira nossa programação especial no combate à sífilis. E lembre-se, na dúvida, testa. Sonhos cabem no papel, mas podem se tornar realidade. Eles crescem com apoio e investimento no presente. Educação para todos é o que inspira a LPV a buscar um futuro melhor para milhares de crianças e adolescentes. Acredite nesses sonhos. Apoie suas realizações. Quando a LPV ligar, diga sim! Seu dia será ainda maior. Novo Renault Kwid e-Tech 100% elétrico. Dirige até 298 km com apenas uma carga. E recarrega em mais de 2 mil pontos ou em qualquer tomada. Novidade para todos os eleitores de Minas Gerais. A coleta das digitais voltou a ser feita nos cartórios eleitorais e centrais de atendimento. Agendar o atendimento é simples e rápido. Acesse nosso site ou ligue para o Disque Eleitor e escolha o melhor horário e local para você. E você também pode ir diretamente a qualquer cartório eleitoral do Estado. Não se esqueça de levar seus documentos. Se preferir, você pode solicitar serviços pelo Título NET no nosso site, tornando tudo ainda mais fácil. Lembre que, após fazer sua solicitação online, você precisa visitar o cartório eleitoral dentro de 30 dias para coletar a biometria e concluir o atendimento. Justiça Eleitoral de Minas Gerais. Aedes. O perigo está na sua casa e a solução está em suas mãos. É isso mesmo. 80% dos criadores do Aedes estão dentro das residências. Por isso, entrar nessa briga é dever de todos. Ajude a manter nossas famílias e nossa cidade protegidas, fazendo um checklist no seu quintal para eliminar água parada. São 10 minutos que fazem a diferença para a vida inteira. Mantenha sempre limpos os quintais e lotes. Evite o acúmulo de lixo e entulhos. Vire as garrafas vazias de boca para baixo. Coloque areia nos pratinhos dos vasos de plantas. Tampe bem as caixas d'água. Mantenha a piscina sempre limpa. Guarde os pneus velhos em local coberto e seco.
Ao perceber os sintomas mais comuns da dengue, procure logo uma unidade de saúde perto de você. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Estamos de volta com o bloco final do Tempo Esportivo. Dá um recado muito importante para você aqui do Sacolão Center. Leve mais saúde para a sua mesa sem comprometer o seu orçamento. É isso aí. Frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região você encontra no Sacolão Center. E tem um teleentrega, hein? Você pode receber os produtos sem sair de casa, com aquela comodidade. Tem a loja física também, estrutura maravilhosa para você, estacionamento gratuito para clientes, lá na Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas. Tem muitos produtos, viu, gente? De laticínio também, queijos, tem também a seção de doces, é demais. Visite o Sacolão Center e viva com muito mais saúde. Bom, deixe-me chamar aqui uma palhinha, o diretor do Democrata, o ex-zagueiro João Carlos dos Santos, está falando aí da preparação do Democrata. A gente já divulgou aqui, segunda-feira, o primeiro jogo do Democrata no Campeonato Brasileiro da Série D. Será na Arena do Jacaré, às 19h30 da noite, contra o Nova Iguaçu, né, que foi vice-campeão carioca, mas desmontou o time lá, vendeu um punhado de jogadores. A gente não sabe exatamente qual Nova Iguaçu que vem. Mas o Democrata, nos preparativos finais, fez alguns jogos treinos e segunda-feira joga pela Série D. O João Carlos vai falar. Vamos ouvi-lo. Passando para as notícias do Democrata, né, nós temos essa estreia contra o Nova Iguaçu sábado, dia 27, às 16 horas. Essa outra tabela, o jogo estava marcado para segunda, conseguimos passar esse jogo para sábado, né? Para sábado para nós é melhor para essa estreia. E o time vem treinando, vem se preparando forte, visando a estreia da competição, né? O treinador Toninho Peço vem montando a equipe para poder colocar o melhor que nós temos aí dentro de campo, para buscar essa vitória, né, na primeira partida, aí, que será muito importante para dar sequência na competição. Algum jogador em destaque? Nós temos aí de Sete Lagoas, né, o Gustavinho, o Guilherme, o Claudinei Júnior, né, que já está com o contrato em dia com o Democrata. Temos um alemão que chegou também, o Serginho, que vem se destacando muito, o Serginho, né, à frente de muitos jogos. Então a equipe está bem competitiva, né. Para ter ideia, a diferença do primeiro para o segundo time ela é, né, muito pouca, né. Então nós estamos aí no caminho certo. Esperança aí da torcida toda invadir a arena no sábado? Opa, essa é a nossa expectativa, né, que realmente a torcida compareça, incentive o Democrata, nos ajude. É muito importante, né, o comparecimento da torcida, principalmente nesse primeiro jogo, até mesmo para conhecer a equipe, para conhecer o estilo de jogo, né, a maneira da equipe atuar. Eu acredito que vai ser um jogo muito bom, né, os jogadores estão muito bem preparados e com isso aí para poder nós juntos aí já iniciarmos com alegria. Gente, então vamos fazer a correção, porque a CBF alterou de ontem para hoje. Eu falei que o jogo ia ser na segunda, mas na verdade foi antecipado para sábado, a pedido do Democrata. Sábado, 16h, Arena do Jacaré, Democrata e Nova Iguaçu. E aí depois, na segunda rodada, o Democrata vai ao Rio de Janeiro enfrentar o Audax. Na terceira, recebe o Ipatinga. Ipatinga que caiu para o módulo 2 do Campeonato Mineiro. E depois desses jogos, vem também a estreia no módulo 2, que será lá em Itabira, contra o Valério. Tá chegando a hora da onça beber água, hein, Sérgio? Aí, ó, pressão, hein? Todos os campeonatos, é isso, você viu aí, ó. Você falou, Campeonato Brasileiro Série D, Campeonato Mineiro, segunda divisão, ou seja, tem que ter um elenco bom.
Você sabe escalar o Democrata, Vilas? Já sabe aí os 11 aí? Já está definido para sábado? Ainda não. A gente sabe que o Serginho, ex-jogador do Atlético, é o principal destaque do time. É, o Claudinei Júnior, que jogou em vários times no Atlético, jogou no Nordeste, estava no CRB, é uma contratação muito bacana, até acho que vão fazer uma dupla muito boa ali no meio. Tem Sim. alguns jogadores da região, outros que vieram de estados diversos, e ainda alguns que a torcida não conhece, né? Sábado é que vão ter o primeiro contato com esses jogadores. E a grande dúvida também do Nova Iguaçu, né, Sérgio? Porque foi vice-campeão carioca, mas vários jogadores saíram. Precisamos saber qual Nova Iguaçu que vem a Sete Lagoas. Ó, que eu saiba, saiu o goleiro, saiu, né, do Nova Iguaçu. Saiu o Carlinhos, que foi pro Flamengo, que era o destaque lá. É, saiu, acho que uns 3 ou 4 lá eram titulares. É, então a gente não acompanha assim, depois a gente pode aprofundar mais, mas é, uns 4, 5 jogadores do Nova Iguaçu saíram para outros times da Série. Você vê, o Carlinhos foi para o Flamengo, Série A, outros foram para a Série B, porque esses times, eles montam, né? É igual aqui, monta e depois vai voar aí pelo mundo afora. Mas a gente torce que a torcida compareça à arena. É, o ingresso deve ser R$10 ou R$20, já deve estar definido. Promoção, lotar lá a arena, mostrar força, divulgar Sete Lagoas. 20, 40? Não. Sim, metade deve ser, né? O meia entrada, R$20. É, esperar que lote lá, né? Vira uma festa, todo mundo de vermelho e branco, vai ser legal. Parabéns aí ao Democrata por essa batalha para ter, né, na Série D, que é puxado, né, meu amigo? Você falou, é um jogo atrás do outro, depois o Campeonato Mineiro vai lá para Ipatinga, depois vai jogar contra o Valério lá, Itabira, né? Então, liga uma chave para um campeonato difícil, que é a Série D, e o Campeonato Mineiro, para ele ter acesso, né? Complicado, hein? Eu vou falar para você do supermercado Santo Antônio, porque no Santo Antônio não é complicado, ao contrário dos campeonatos todos aí que o Sérgio falou. No Santo Antônio você tem facilidade, comodidade. Olha, os melhores preços de Sete Lagoas e região estão no supermercado Santo Antônio. Facilidade para pagar também. No Santo Antônio você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. 2 lojas, você conhece, Rua Olavo Bilac, Rua Professora Beilar, entrega a domicílio para toda a Sete Lagoas e região. É demais, hein? E o funcionamento, todos os dias da semana, inclusive sábados, domingos e feriados também. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Ô Sérgio, para fechar o tempo esportivo de hoje, quero te ouvir também sobre o América, a Série B do Campeonato Brasileiro. O América estreou semana passada lá em Ribeirão Preto, empatou com o Botafogo em 1-1, e neste sábado, às 18h, faz a primeira partida no Estádio Independência contra o Novo Horizontino, que é um time forte também, hein, do interior de São Paulo. E fica buscando a sua primeira vitória na Série B. Vilas, primeiro eu vou mostrar para vocês aqui. Eu ganhei esse CD do grande cantor, imitador, jornalista Fernando Ângelo, grande americano. Estive com ele segunda-feira. Ele me presenteou com esse CD com várias músicas da torcida do América, o hino do América. Então, é uma recordação que a gente vai guardar. Agora, o América, meu amigo, é 48 minutos tomando um gol de empate, jogo difícil lá em, né, em Ribeirão Preto. Eu assisti o jogo, Botafogo não ia lá essas coisas não, e o América estava dominando, né? Mas vacilou lá os 48 minutos. Como diz um grande amigo meu que estava assistindo o jogo comigo, o jogo do América tem que terminar os 45, porque depois dos 45 é um gol até o encerramento. Aconteceu isso
ano passado, né, na Série A, o América sempre tomando um golzinho no final dos jogos. Então, Cauã, eu acho que é um bom técnico, não é prateleira de cima, mas ele está tirando água de pedra lá do América, né? Mas, gente, Mastriani foi para o Atlético Paraná. O jogadorzinho tem cheiro de gol, hein? Mas 10 milhões de reais levou um grande jogador que estava no América. Agora, o América tem mais nada também, né? Não, é só o Campeonato Brasileiro. Copa do Brasil já foi eliminado, não tem Copa Sul-Americana. Então ele vai ter uma semana sempre para preparar. Isso aí pode até ser bom para o América. Joga sexta-feira passada, vai jogar sábado, depois só na outra semana. Então, a média de falar de cansaço, como Atlético, Cruzeiro, Flamengo, São Paulo, Corinthians estão falando, só a América não vai ter essa desculpa, né, Vilas? Essa desculpa não vai ter no América Futebol Clube, entre os jogadores e comissão técnica. Verdade. Tomara que o América consiga um grande resultado, uma grande vitória sábado contra o Novo Horizontino. Lúcio Alexandre Matos para ser o diretor-geral do futebol. O Alexandre conhece muito de futebol, mas você não pode dar para ele um talão de cheque, porque senão ele gasta mesmo. Mas o América, eles não dão, parece, o talão de cheque para o Alexandre Matos, não, diretor de futebol. Que é um grande gestor de futebol, né? Passou pelo Atlético, pelo Cruzeiro, Palmeiras, estava no Vasco. É Atlético Paraná, é um grande gestor de futebol, conhece muito, é daqueles cartolas ainda dentro do futebol brasileiro. Boa sorte para ele também. Sérgio Moreira, sempre uma alegria recebê-lo aqui no Tempo Esportivo, grande abraço, meu amigo, e até a próxima, se Deus quiser. Um abraço, boa sorte para o Democrata Jacaré, pé direito, no início da Série D, e que continue para cima aí com o apoio Sete Lagoas e região, Democrata brilhe na Série D e siga aí com o calendário até o final do ano, porque são curtos, né? A Série D é curta, então é classificar para continuar esse investimento que estão fazendo aí. Parabéns a quem está ajudando, aos patrocinadores, torcida, imprensa. Vamos torcer para o Democrata, o jacaré da nossa região. Mais um Tempo Esportivo. Grande abraço a todos, paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até amanhã.